O que é e o que é? O Racionais faz algum trabalho social? Clara e salgada. Esse é o trabalho social. Cabe em um olho e pesa uma tonelada. A música que entra na mente. Tem sabor de mar, pode ser discreta. E que lina da diz comigo, não chora, tá bom, falou. Não vai pra grupo, irmão. Aí, Jesus chorou. O rap, meu rap, ele apareceu tipo 88. Tava com 17 anos. Ele já falava coisas de protesto, de coisas de rua, já na época, nas letras. A gente é a voz de quem não tem voz. Era um grito. Tava entalado. Não tinha nem chuveiro quente, mano. Eu queria defender o povo. E eu fui numa festa do movimento negro. Aí a coisa começou a acontecer. Começou a tocar no Brasil inteiro, entendeu? E uma transição entre ser moleque pobre, entre ganhar dinheiro e ficar famoso. Eu posso ter a pretensão de dizer que eu encarnei o espírito da periferia de São Paulo ali, mano. O Racionais, ele faz essa quebra da falta de autoestima, da falta de coragem mesmo. Tentaram calar, só aumentou, tá ligado? Racionais. Pô, eu quero que os pretos me ouçam. Eu preciso que eles me ouçam. Tempo drama, é de sucesso a lama. Dinheiro, problemas, inveja, luxo, cama, tempo drama. A gente tá em território inimigo, cara. Sozinho nós somos fracos. Unido é 31 anos depois. Das ruas de São Paulo pro mundo! Isso é o Mano Brown. Deixa faltar gasolina no Racionais MC!